moda íntima, bons negócios e histórias de superação das revendedoras Primícia. O mês dos pais com diversão, qualidade e bom gosto. As cuecas inspiradas nas histórias em quadrinhos são sensação na linha Pais e Filhos da Primícia Moda Íntima. Lançamento do mês, os sutiãs em renda são destaque em várias versões, como o nadador e o básico com bojo, projetado para dar volume aos seios. E para dar aquela ajuda ao orçamento familiar, novidades para as revendedoras Primícia. Pelos corredores da loja, histórias de superação. Há muitos anos que eu vendo, acho que deve ter aqui uns 10 anos ou mais, não tenho muita noção, mas é mais ou menos por aí. E as clientes todas não gostam, nunca tive reclamação em relação do produto, muito bom, tudo 10. Tudo que pega aqui, vende, não tem reclamação, porque tem qualidade, né? E ajuda no orçamento? Bastante, como ajuda, hein? Ajuda bastante aqui pra mim, o meu salário sai daqui. A Primícia, além de estar arrasando toda semana aí com novidades, né, como vocês têm acompanhado, ela também ajuda muitas famílias com esse setor de consignado. Então isso é muito bacana. Para quem está assistindo esse programa que não conhece, é só vir para cá que com certeza, Wagner, vai conhecer o nosso trabalho e vai se apaixonar.